Boa noite a todos e todas. Então, um prazer tê-los aqui hoje à noite para a gente começar a semana aqui no Instituto de Psicologia do Novembro Negro, que toda a universidade está com uma programação bem grande, né? Vocês já devem ter recebido por outras fontes a programação que está acontecendo em vários campos da universidade, né? E nós aqui no Instituto de Psicologia, então, organizamos algumas das atividades. Uma delas, essa que nos cabe hoje, é uma mesa para discussão das referências técnicas para relações raciais propostas, né, a partir do CREPOP, do Conselho de Psicologia, para a atuação dos psicólogos nesse tema. Para compor a mesa de hoje, então, para conversar com a gente sobre as referências técnicas em relações raciais, a Priscila Detone, que já é nossa conhecida aqui, né, na casa. Priscila é mestre doutora aqui pelo mestrado em Psicologia Social e Institucional. É membro da gestão atual do CRP-RS e coordena lá no Conselho, então, nesse momento, a Comissão de Direitos Humanos. E vou chamar também, então, a Gláucia Fontoura, que é psicóloga, membro do Núcleo de Relações Raciais do CRP-RS, que faz parte da Comissão de Direitos Humanos, né? E a Gláucia também é representante da Regional Sul da AMPSINET, que é uma articulação nacional dos psicólogos negros. Boa tarde, pessoal. Eu vou ficar de pé para ficar um pouco mais próxima, enfim. Quero agradecer o convite, né, em nome da professora Gisley, por ter, né, e da professora Vera, por ter convidado eu e a Gláucia, né, da Núcleo de Relações Raciais e da Comissão de Direitos Humanos, para estar aqui nesse debate, né? A gente vai apresentar algumas questões, mas a proposta é poder abrir para conversar, né? A professora Vera já me apresentou, eu estou na Comissão de Direitos Humanos. E a gente pensa o Conselho, né? Não sei se todos vocês aqui, todas vocês, têm aproximação com o Conselho Regional de Psicologia. Quem de vocês já esteve em alguma atividade do Conselho, alguma comissão ou algum núcleo? Já foram visitar o Conselho? Então, pessoal, muitas pessoas pensam que o Conselho só tem como propósito regulamentar e fiscalizar a profissão. Não, uma das funções principais do Conselho é poder orientar os profissionais como eles devem atuar. E a produção dessa orientação das referências técnicas para relações raciais foi uma produção que demorou um tempo, né? A Gláucia vai contar melhor, mas demorou um tempo dentro dos sistemas conselhos, né? Dos 23 conselhos de psicologia, nem todos se envolveram tão próximos, né? E de movimentos sociais e psicólogos negros, para a construção desse documento no Conselho Federal de Psicologia, tendo como lançamento esse ano. Então, essa é uma das normativas, né, que vem para orientar. Então, aqui eu, né, só falei um pouquinho do funcionamento do Conselho. Aqui é o número de psicólogos que nós somos e psicólogas atualmente, né? Agora a gente fez um levantamento de psicólogos e psicólogas autodeclarados e autodeclaradas negras e não chegou até 200, né? Isso nos faz pensar, dentre hoje esse inscritos, né? Inscritos tem 26 mil ativos agora passou um pouquinho desse número dos 19 mil, agora tem 20 mil e pouquinhos. Mais ou menos são 1.000 psicólogos e psicólogas que têm se formado por ano, né? Então, a gente pensa o quanto a psicologia também, ela, né, por muito tempo, quando não tinha o sistema de cotas na universidade, ela era uma psicologia que se pressupunha uma psicologia negra, né? Negra não, neutra, né? Uma psicologia que não olhava para as questões raciais, né? E que não olhava para todos os marcadores sociais que nos compõem, como gênero, classe, raça, geração, né? E dentro dessas discussões interseccionais, a Comissão de Direitos Humanos vem se preocupando. Então, a gente decidiu, né, junto com a plenária, enfim, com todos os 30 conselheiros e conselheiras, em trabalhar 5 eixos durante essa gestão, que é uma gestão de 3 anos, né?
trabalhar com as relações raciais, trabalhar com relações de gênero e sexualidade, trabalhar com violências de Estado, que perpassam muito as marcas das relações raciais, né? Para isso, a gente tem o núcleo do sistema prisional, que identifica também quem é a população carcerária hoje do Brasil, se a gente vai nos perguntar, né? 90% é a população de classe baixa e negra, porque essa população está inscrita nesse lugar. Então, isso também nos faz pensar e faz articular essas questões. Quem mais sofre violência, né, urbana e também violência doméstica, né? Os números apresentam que a violência doméstica contra as mulheres brancas diminuiu, não foi muito, foi 9%, mas em relação às mulheres negras aumentou mais de 50%. Então, todas esses dados nos fazem pensar que a psicologia precisa estar muito próxima das discussões raciais, né? E estar próxima, podendo desenvolver mais estudos, né? Sei que aqui na universidade tem se desenvolvido alguns estudos, né? Até interessante que depois vocês possam comentar esses estudos, né? E que a gente possa conversar sobre eles, mas que eles têm sido, de certa forma, recentes, e alguns deles, inclusive, estão citados dentro das normas técnicas das relações raciais, né? Não todos, porque muitos são bem recentes, né? Então, outro tema que a gente tem abordado na Comissão de Direitos Humanos, além das questões da violência de Estado, são questões de acessibilidade para trabalhar com corpos de todos os, né, com as deficiências, enfim, para poder trabalhar com a questão da inclusão e direitos da criança e adolescente. Essa comissão ela não pode estar desconectada da Comissão de Políticas Públicas, né, que é a comissão que nacional fez a produção das normas técnicas, né, que foi feito por pesquisa do CREPOP e que veio percorrendo ao longo desses 10 anos. Então, aqui tem algumas comissões do Conselho, né, para quem não conhece como funciona o sistema Conselhos, né, essas são as comissões permanentes do Conselho, né, e as comissões que eu falava antes, né, tem mais essas outras comissões especiais, e dentro da Comissão de Direitos Humanos, nós temos o Núcleo de Relações Raciais na sede e os Núcleos do Sistema Prisional na sede, no Centro-Oeste e Norte, mais o Núcleo das Medidas Socioeducativas. E também estamos com um Núcleo de Relações Raciais agora em Pelotas, né? Que, na verdade, vai ser uma Comissão de Direitos Humanos dentro da subsede. E as outras subsedes, como Caxias e Santa Maria, também têm perpassado e discutido essas temáticas, as referências técnicas. E uma das estratégias que a gente pensou para poder aproximar psicólogos e psicólogas que nunca discutiram esse tema, é dois cine-debates, pelo menos, durante, né, por semestre, para poder sensibilizar, principalmente para as questões da violência de Estado, questões raciais, questões de gênero, né, e outras demandas de violência, né? Então, por enquanto, o nome é Cine-Debates Direitos Humanos. Então, o Conselho, no ano de 2015 e 2016, trabalhou com uma proposta aqui no regional que o racismo tem dessas coisas. Então, uma série de depoimentos que vocês podem acompanhar na internet, ainda tem alguns depoimentos para serem lançados, né, Glaucia, é um material que precisa ser trabalhado, de várias entrevistas que foram coletadas de psicólogos e psicólogas que passaram por marcas de racismo dentro da sua vida, né? Além disso, o primeiro Cine Debate Direitos Humanos que a gente trabalhou foi o Nascer nas Prisões. Agora foi o lançamento desse filme, que é uma parte daquela pesquisa Nascidos no Brasil. Não sei se vocês chegaram a conhecer essa pesquisa. É uma pesquisa que foi feita pelo Fiocruz. E a Bia Fiorentini, que é uma das cineastas, ela veio para o Conselho para poder lançar esse filme. E ele trabalha como é que é o nascimento dentro da prisão, dentro do sistema carcerário, e é marcado por mulheres negras, pobres, e daí a gente interseccionou essa discussão dentro do Conselho no primeiro Cine Debate de Direitos Humanos. Inclusive, quem quiser, agora no site do Conselho, vocês podem acessar os dois vídeos que foram exibidos e lançados no sistema Conselho, vocês podem
está acessando o que ficou disponível depois desse lançamento. Em outubro agora, a gente fez o primeiro momento de expor as referências técnicas aqui no Rio Grande do Sul. O lançamento foi em setembro, na Bahia, quando teve o Congresso de Psicologia e Educação. E a gente fez a jornada do Núcleo de Estudos e Pesquisas ELECO, né? Lá em Pelotas tem um grupo de estudos que é da professora Miriam Alves, e ela trabalha com questões raciais, inclusive o FPEL em psicologia, eles pretendem incluir 3 disciplinas no currículo de psicologia, uma é psicologia e relações raciais, uma é psicologia e relações de gênero, e outra seria psicologia e direitos humanos, o que são questões que perpassam o tempo inteiro as várias áreas de atuação da psicologia, né? A gente achou bem interessante poder trazer isso para cá, para a gente poder discutir. Também eu sei que teve uma discussão aqui bastante recente sobre a reformulação do currículo, né? Do próprio curso, quanto é trabalhado com questões raciais dentro do curso da psicologia. Eu, dentro do meu curso, eu tive uma aula só, né? Dentro de todo o processo de experiência. Então, é significativo que, provavelmente, os estudantes e as estudantes que estejam aqui hoje tenham visto muito mais essa temática. E, quando eu fui trabalhar na assistência social, né, dentro das políticas de assistência social, existe um recorte bem significativo de processos de exclusão que são marcados pelo racismo, pela raça e pelo gênero, né? Inclusive, a Lisandra Vieira Soares, colega de vocês, talvez muitos daqui conheçam, ela fez uma dissertação sobre mulheres negras atendidas no CRAS, né? Depois ela vai estar disponibilizada, até sugiro a leitura. Nesse evento, a gente pode discutir sobre essas notas técnicas, como elas foram produzidas, e alguns teóricos, né, sobre a questão do movimento negro, o movimento Ubuntu. Foi um momento de muito aprendizado, né? Eu e a Glaucia e mais um pessoal do conselho estivemos presentes junto na organização, onde se juntou as comissões de políticas públicas e direitos humanos. Então, esse é o material das relações raciais. Não temos para distribuição de todos, vamos deixar 2 exemplares na biblioteca, mas eles estão disponíveis online. Então, quem quiser entrar no site do Conselho vai estar disponível, no site do Conselho Federal também. Hoje é o dia, né, da consciência negra, mas a gente tem que pensar que não pode ser só um dia para a psicologia trabalhar com essa temática, mas que precisa dar continuidade a esse espaço. Por isso que a gente colocou um pouco aqui da programação, né? Enquanto nós estamos aqui trabalhando com a temática em Santa Maria também, nossas colegas estão trabalhando. O Núcleo São Borja também vai trabalhar. E, no dia 4, nós pretendemos fazer um agendamento coletivo. E convido todos vocês e todas vocês aqui para estar presente no Núcleo de Relações Raciais, para que a gente possa montar uma planilha, né, de planejamento para estudo em 2018, inclusive, para poder estudar em conjunto e discutir as referências técnicas, né? Porque hoje a gente até pode mencionar os eixos, mencionar o que foi trazido, mas não vai ser um espaço amplo de discussão em que a gente vai poder se aprofundar teoricamente somente dentro de uma noite. Então, o espaço dos Sistemas Conselhos, que é um espaço para orientar, também é um espaço para que a gente possa ter grupos, né, para poder fazer esses estudos das referências técnicas e poder compartilhar. Então, é importante dizer que esse documento ele saiu do próprio Código, né, de Ética do Psicólogo, que é de 2005, em muitos pontos ele está defasado, mas ele é todo pautado dentro da Declaração Universal dos Direitos Humanos. E, dentro dessa declaração, está colocada que o psicólogo e a psicóloga deve trabalhar contra a discriminação, né, todos os processos de discriminação. E, em 2002, foi feito o primeiro encontro, né, para poder discutir essas questões dentro do sistema Conselhos. Então, tem a Resolução 18/2002, que trabalha com questões raciais, né? Então, eram os documentos que a gente tinha para a produção antes dessa nota técnica. Esses documentos são referenciados na nota técnica,
mas a nota técnica amplia essa discussão. Então, esses são os eixos que são trabalhados nessa nota técnica, né? É a dimensão histórica, contextual, ideológico-política da temática racial, os âmbitos do racismo, o racismo institucional, interpessoal e pessoal, o enfrentamento político ao racismo, o movimento negro, o eixo 4, a psicologia e a área em foco, né? O que a psicologia produziu, é uma retomada um pouco do que a psicologia produziu, o que ainda tem por vir, o que ela ainda pode produzir nessa temática. E o eixo final é a atuação do psicólogo e da psicóloga na desconstrução do racismo e na promoção da igualdade. Então, a Gláucia vai contar como isso foi construído, inclusive por ela participar mais ativamente da AmpSinep e vir por um tempo maior dentro do núcleo das relações raciais, né? Quando estava ainda outra gestão. Mas a gente tem todas essas notas técnicas, todas essas informações para que todos vocês acessem no site, as datas que nós nos reunimos. E eu deixo um convite bem importante, que é para poder fortalecer o movimento, para que outras pessoas possam estar disseminando essas referências técnicas e trabalhando com essa temática do racismo dentro da psicologia. Nós precisamos cada vez mais convidar alunos, alunas, profissionais, pessoas interessadas para participar das discussões que têm acontecido dentro do Conselho. Então, aqui são alguns veículos que tem a categoria, algumas questões que a gente produz. E eu penso, né, eu junto com a Comissão de Direitos Humanos, junto com o Núcleo de Relações Raciais, que a psicologia ela tem uma capacidade de promover acolhimento, aceitação e não promover mais formas de discriminação. Então, acho que a psicologia, por muito tempo, foi uma ciência que segregou em vários pontos interseccionais, raça, gênero, sexualidade. Hoje, ela tem um papel que ela tem uma produção contrária. Inclusive, aqui na URGS, a gente tem uma produção bem de resistência, né? E unida aos movimentos sociais nesse contexto. Então, a psicologia ela tem esse desafio de se repensar enquanto categoria. E, para finalizar, eu trouxe uma frase da Butler, né? Porque a Butler ela discute direitos humanos no sentido de quem são os sujeitos dos direitos humanos, né? Quando ela fala de vidas precárias, quais vidas que podem ser choradas, quais são as pessoas, por exemplo, que eu estava falando antes, que são encarceradas, quais são as pessoas que têm acesso à universidade, qual produção social que a gente quer, qual produção social que, enquanto psicologia, como ciência e profissão, nós estamos nos constituindo. Então, eu deixei meus contatos, inclusive, quem tiver interesse de participar do Núcleo de Relações Raciais, eu convido no dia 4 de dezembro, às 5h30, a gente vai estar reunido no Conselho. Podem me mandar um e-mail também com endereço ou mandar e-mail para o próprio conselho. E vou passar para a fala da Gláucia para a gente poder discutir depois. Boa noite. Adoro fazer isso. Bem, gente, conforme a professora Vera, né, já me apresentou, meu nome é Gláucia Fontoura, sou psicóloga. Sou membro do Núcleo de Relações Raciais desde a sua formação. Desde a sua fase mais embrionária. Como eu contei lá na jornada em Pelotas, eu falo a gente, porque eu tenho uma super amiga, parceira, Eliana Xavier, e a gente trabalhava numa organização de mulheres negras, que é o Maria Mulher. Lá na Cruzeiro, a gente tinha umas colegas assistentes sociais. E lá, quando a gente começou a trabalhar no Maria, as colegas que eram do serviço social, elas tinham um núcleo de relações sociais no conselho do serviço social. E a gente disse assim, não, a gente tem que fazer um núcleo no conselho de psicologia. Né? Então, a gente começou um processo de enamoramento com o conselho, até que hoje se deu o núcleo de relações sociais. Eu trago aqui para vocês uma linha do tempo que conta um pouco desse nosso percurso dentro do conselho. E não estranhe se nas fotos vocês verem ou eu, ou Eliana, porque por muito tempo era eu e Eliana. A gente começou em novembro de 2010.
Quando a gente teve assim, não foi em novembro, foi acho que outubro ou setembro, que a gente começou a frequentar o conselho num seminário que eles fizeram de políticas públicas, onde tinha uma apresentação de trabalhos. E como a gente trabalhava com essa organização de mulheres negras, a gente escreveu um trabalho sobre aquilo que a gente vivenciava ali com os grupos de família. E foi esse trabalho que a gente apresentou lá no conselho. E lá a gente encontrou uma conselheira que já nos encontrava em outros espaços e ficava nos convocando a frequentar o conselho, a integrar o conselho, e até que a gente está bem, vamos. E em novembro de 2010, a gente começou a fincar pé lá dentro, né, e frequentar assim, firmemente, né, a Comissão de Políticas Públicas, inicialmente. E quando a partir de depois que a gente apresentou esse primeiro trabalho, que foi o nosso primeiro contato, aliás, primeiro não, né? Segundo contato com o conselho, depois daquele contato que todo mundo tem quando se forma, que é ir lá fazer sua carteirinha, pagar anuidades. Então, a gente se aproximou do conselho e não sabia bem como fazer e tal. E a gente foi, eu e a Eliana, no primeiro PSINEP, que foi um primeiro encontro nacional de psicólogos negros e pesquisadores em relações raciais e subjetividade. O nome é grande, mas a gente chama, né, afetuosamente de PSINEP. Primeiro PSINEP, que aconteceu no mesmo ano, em 2010, em outubro. E lá, nesse PSINEP, a gente conheceu todas as pessoas que estão aqui nessas fotos. E também saímos de lá com um documento debaixo do braço, que foi uma carta, que foi o produto final deste evento, e com um compromisso de, bem, vamos então problematizar esse tema dentro do sistema conselho. No caso nosso aqui, né, no conselho no 07. E desde então a gente vem trabalhando, né, junto na época com a Comissão de Políticas Públicas, como está trabalhando com as questões raciais e fazendo algumas atividades e algumas ações. Então, a gente foi no ano seguinte para o Mental Che, onde a gente propôs lá uma roda de conversa, né, falando de saúde mental, de reforma psiquiátrica, com recorte racial. Daí estávamos lá, né, para falar disso com o pessoal que já vem fazendo um movimento, né, há muitos anos, né, sobre a reforma psiquiátrica. E aí levamos, então, um recorte racial para discutir lá numa mesa e foi bem interessante. Depois disso, a gente teve a oportunidade de comparecer na segunda mostra de práticas em psicologia. A gente levou um trabalho para apresentar lá e participar de algumas atividades que o conselho tava, que o sistema conselho tinha organizado para comemorar, de certa forma, os 10 anos da Resolução 018. Que até então era chamada, lá o codinome que usaram lá nesse evento foi de a resolução invisível, né? Porque era unânime de todos os participantes dali, né, que tinham acabado de se formar, enfim, falavam que eu passei pela graduação e nunca tive conhecimento, nunca tive contato com essa resolução. Então, era uma resolução pouco falada. Né? E nessa segunda mostra, o Sistema Conselho organizou um espaço para estar discutindo as relações sociais na psicologia. Tinha esse, não sei se a gente chama de outdoor, mas era um grande painel, e tinha várias mesas de discussão com recorte racial dentro da psicologia e falando dessa resolução. Nessa mostra, né, teve várias rodas de diálogo falando disso, e também teve uma coisa que eu achei bárbaro de poder estar ouvindo, que foi essa reunião com os psicólogos de países africanos de língua portuguesa. De poder estar trocando com eles como a gente via aqui o sofrimento a partir do racismo e de como eles viam lá o sofrimento psíquico de uma outra forma, porque lá eles têm essas formas de segregação são um pouco diferentes do que as nossas, bem diferentes, né, do que as nossas que a gente vivencia por aqui. E aí a gente voltou de lá bem animada, né, e cheia de ideias na cabeça, eu e a Eliana, daí a gente organizou um evento aqui no Conselho de Psicologia, que foi, eu acho que, o primeiro evento que a gente organizou dentro do Conselho, exclusivamente com essa temática, que foi uma mesa que a gente juntou a Lia Weiner e a Maria de Jesus Moura para falar sobre racismo. A Lia trouxe, né, o trabalho dela, que na época era
a tese de doutorado dela, recente lançada, que era de branquitude e branqueamento, e a produção da Jesus, que falava da produção de sentido, né, da violência racial na docência em psicologia. Foi uma mesa bem interessante, foi uma das primeiras atividades que a gente fez dentro do conselho, e foi muito rico o debate que a gente teve lá na época. E o legal foi ver assim, que as pessoas foram com a expectativa, né, de ver quem é? Lia Vine com esse nome, né? O que ela vai falar, né? E a postura dela foi interessante ver as pessoas se decepcionando com o que elas esperavam ver da fala dela pelo nome que ela trazia. Né? Depois a gente participou de uma série de eventos falando do percurso do núcleo. E um dos eventos foi esse Seminário de Mulheres Negras do Paraná. No ano seguinte, no verão, a gente teve o primeiro contato com essa referência técnica. Na época, ela tinha essa capa e foi apresentada na gestão passada para a gente estar discutindo o que a gente achava daquela referência, do que ela trazia. Ela hoje, o resultado final dela é um pouco diferente daquele que a gente manuseou nessa época. Mas algumas partes mais importantes elas seguem dentro dessa versão que foi agora finalizada. Até essa época, final de 2013, a gente era assim, participantes de uma comissão. Né? A gente participava da comissão de políticas públicas, né? Dava uma namoradinha com a comissão de direitos humanos, e aí a gente andava por ali, assim, né? Sempre trazendo para a discussão a questão das relações raciais. E em 2014, a gente participou do segundo encontro de psicólogos negros e pesquisadores, e de lá a gente entendeu, a gestão na época entendeu que não, que a gente já estava grande demais para ser simples participantes de uma comissão, que foi o primeiro ano de lançamento do Núcleo de Relações Raciais. Depois, o segundo PSINEP, que aconteceu lá em Recife. Depois desse ano, a gente, enquanto Núcleo de Relações Raciais, a gente participou de alguns eventos que a gente considera importante, né? Que foi a Marcha Mundial de Mulheres. E também desse espaço, que foi um curso de extensão em parceria com a Secretaria Municipal de Saúde. E o Conselho foi apoiador nessa época. E foi um curso que falou sobre saúde mental, sobre os impactos do racismo na saúde mental. E foi um espaço legal, assim, porque a gente pôde trazer algumas pessoas que são referências para esse assunto, que é a Maria Lúcia Silva e o Emiliano de São Paulo. E esse curso ele foi direcionado não para o público em geral, mas sim para os profissionais de saúde mental da rede de saúde de Porto Alegre, do município de Porto Alegre. E aí foi interessante ver o estranhamento deles por terem sido convocados a estar naquele lugar, que não foi um convite, foi uma convocação da gestão. Então, todos os serviços tiveram que se fazer representar lá, na medida do possível. Acho que foi quase 100% dos serviços representados lá. E poder ver o despreparo dos trabalhadores em saúde e em relacionar o sofrimento a partir do racismo, do impacto do racismo na saúde mental, como se, porque eles vinham de uma, com uma crença de que o sofrimento é único e é da raça humana e que não tem diferença em etnias. E poder estar discutindo isso lá foi, assim, para eles, um divisor de águas foi o que eles avaliaram no final. Né? Foram 2 dias de conversa. E, desde então, o Núcleo de Relações Raciais ele tem promovido algumas atividades assim, para estar discutindo isso nas subsedes do Conselho. Né? A gente teve, nesse ano de 2015 e 2016, em todas as subsedes. A gente foi em Pelotas, na reabertura da subsede, quando ela teve um tempo fechada. A gente foi em Caxias para falar de relações raciais e laicidade. A gente esteve em Santa Maria para falar sobre violência de Estado e relações raciais. E aí, então, poder estar discutindo um pouco em cada lugar como é que era a percepção pelo interior do Estado. Em 2016, o Núcleo de Relações Sociais pensou essa campanha, né? Porque a gente, o objetivo dessa campanha está trazendo alguns pequenos relatos de experiências do racismo dentro da clínica, né? De como o profissional, de psicólogo, está preparado e sensível para estar identificando e acolhendo o sofrimento a partir do racismo dentro dos espaços da clínica ou do setting terapêutico, enfim. O que for, e aí a gente traz alguns relatos de profissionais e também de pessoas que levaram isso
para sua terapia. A gente tem essas três amostras, mas tem outras amostras no site do conselho. Essa é mais alguma das atividades que a gente participou, né, para estar dependendo um pouco sobre a questão das mulheres negras, né? A gente participou desse debate lá em Caxias, na Faculdade Anhanguera. E esse é um trecho do livro, até que vai ser lançado essa semana, né? Eu acho que é uma oportunidade imperdível. Eu fiz um recorte desse livro porque ele está muito presente nesse momento, mas eu acho essa parte bem importante quando fala do racismo brasileiro, que hoje é um crime perfeito. As crenças da democracia racial e da mestiçagem encobrem a máscara da brutalidade do cotidiano. As representações negativas estão enraizadas no imaginário social e os golpes sofridos no dia a dia por negros e não brancos frequentemente caem em condições da não existência pelo seu desmentido do discurso coletivo, no discurso coletivo. Esse trecho eu gosto particularmente do livro, né? E eu acho que ele é bom para a gente poder dar o pontapé no nosso debate. Obrigada. Eu fiquei um pouco assim curiosa, porque, na verdade, toda essa discussão... Agora a Cláudia começou a falar e eu fiquei lembrando, acho que na primeira vez que tu teve lá no conselho, foi a gente que conversou, né? E de quanto a gente já caminhou nesse percurso, né? E eu, na verdade, fiquei pensando, né, Glaucio, se tu podia contar um pouquinho para a gente de como que foi a organização desse material, assim, mais especialmente, porque ele vai trazer para o exercício da psicologia algumas contribuições importantes que talvez a gente tenha que pensar de como é que a gente insere isso mais especificamente na formação aqui, né, no nosso âmbito. Assim. Então, de talvez tu contar um pouquinho para a gente como é que foi o processo de construção do material em si e de pensar se tu poderia pensar alguns elementos assim que tu consegue nos apontar em relação a como que a gente poderia já intervir no processo de formação a partir das referências técnicas. Né? O que é importante a gente destacar que ela teve um processo de construção diferente de outras referências técnicas do CREPOP. Eu acho que esse é o principal de tudo, assim, porque ela não nasceu de uma pesquisa. Né? Eu acho que, independente de quem já trabalha com alguma coisa ou outra, ou com as mulheres na assistência, na educação, deve ter participado em algum momento, de alguma tarde, no conselho, com uma pesquisa para responder algumas questões. E, a partir disso, as referências técnicas iam se construindo. Eram várias pesquisas com os profissionais de determinada área que a partir desse produto ia se construindo uma referência técnica, a partir de uma prática. Como as relações, essas referências técnicas das relações raciais, ela foi por um outro caminho. Foi um grupo de profissionais, estudiosos, pesquisadores, psicólogos negros e pesquisadores sobre a temática das relações raciais que foram produzindo esse documento. Primeiramente lá atrás, né, naquele que eu mostrei para vocês em 2013, e depois agora em 2016. E nesse meio tempo ele foi sendo, né, manuseado por um, manuseado por outro, até que se contratou uma pessoa para organizar tudo aquilo. Porque uma coisa que a gente percebeu lá atrás foi que as referências traziam um pouco de cada um, tinha um pouco da fulana, da beltrana, da ciclana, ele era meio que um Frankenstein. Até que, no ano passado, a gente está entendendo que bem, bom, ele está quase finalizado, então vamos finalizar. Né? A Comissão de Direitos Humanos no Nacional tomou para si essa tarefa e resolveu que, bom, vamos finalizar. Então, se contratou uma pessoa que foi a pessoa que organizou tudo isso e transformou nesse produto que a gente tem aqui, que vocês vão poder manusear lá, vendo na internet. E ele é muito didático, assim, de certa forma, porque ele traz, né, como a gente vai poder, como a Priscila mostrou ali nos seus eixos e capítulos, ele traz uma introdução histórica para a gente entender por que é que a gente fala disso. Essa dimensão histórica ela te dá essa percepção,
né, de por que o racismo, contextualiza historicamente o racismo, o sofrimento, que as teorias acerca disso, né, acerca do racismo, para a gente poder estar entendendo um pouco o que que é, de que racismo a gente está falando. Né? Depois ele, então, ele vai, e assim ele vai num crescente, né, falando do racismo institucional, das formas que o racismo age na sociedade, né, de forma de um coletivo ou individualmente, né, das políticas de enfrentamento do racismo, de onde que elas vieram e suas construções, muito a partir dos movimentos sociais e das inúmeras organizações que trabalham com esse recorte, né, e ele traz, ele traz relatos e cita muitas organizações importantes. O Maria Mulher foi uma organização importante, tem o CERT, que trabalhava com a questão racial, o Mama Psique, com a questão né, mais da psicologia. E ali ele vai citando assim, as contribuições de cada organização, né, e o modo como a psicologia pode estar se relacionando com isso. Bom, boa noite. O meu nome é Lisiane, eu sou acadêmica aqui do curso de psicologia. E algumas questões assim, que eu fiquei pensando ao longo da fala da Priscila e da Gláucia. Primeiro, acho que é importante a gente destacar que a redatora final dessa nota técnica vai estar aqui na quinta-feira, né, Eliane Silvia Costa, que é a professora da Federal de Roraima, da qual a Vera falava, né, que é integrante do AMA Psique e Negritude de São Paulo, do qual a Gláucia falava. Então, acho que é um momento imperdível, na minha opinião. Vai ser na quinta, na FAMED, às 18h30. E ela vai estar também numa roda de conversa sobre o livro que a Gláucia citou, né, O Racismo Negro no Brasil, Questões para a Psicanálise, na Clínica de Atendimento Psicológico da URGS, na sexta-feira, às 13h30, juntamente com outros integrantes da comissão técnica, enfim, da equipe técnica, né, da clínica e eu, enfim. E acho que é interessante pensar, assim, a Gláucia vai falando, né, acho que é importante a gente contar um pouco a história de como as coisas vão surgindo, porque como tu falas, assim, de que a construção dessa nota técnica se deu de um jeito diferente, né, e a gente percebe, quem estuda um pouco a história dos movimentos negros no Brasil, vai percebendo que muitas das políticas públicas que vão sendo conquistadas, elas vão sendo conquistadas a partir dessa pressão, né? Das pessoas que passam a fazer parte, muitas vezes, das equipes e, de dentro, começam a questionar e continuam questionando, né? Não que comece aí, mas seguem questionando daí com a linguagem do campo, né? E, então, acho que, talvez, dessa questão da história que tu traz, acho que isso é importante de destacar, assim, o quanto que muitos dos direitos, enfim, conquistados no Brasil hoje em relação à população negra, ao povo negro, foram, muitas vezes, como é que eu vou dizer assim, né, metendo o pé na porta, né? Às vezes não precisa, mas às vezes é necessário. Eu tive a oportunidade de participar da organização do segundo Leratier, que tu falou, né, que aconteceu aqui em setembro de 2015, que foi esse espaço onde a gente discutiu os efeitos, né, psicossociais do racismo na saúde da população negra, enfim, com a participação da Lucinha e do Emiliano. E acho que foi muito bacana, assim, poder pensar os trabalhadores da área da saúde dentro daquele espaço, né, numa perspectiva de poder se enxergar naquela discussão. Acho que essa foi uma das técnicas que eles utilizaram que eu achei super bacana, que foi de fazer com que os trabalhadores se colocassem naquele lugar, ou os as, em geral, a maioria eram as, né, trabalhadoras da RAPS de uma forma maior, né, dos NASFs, dos CAPs e etc. E poder, a partir de si, pensar as relações que iam se estabelecendo. Né. Então, eu lembro que ela ia, né, em uma das oficinas, a Maria Lúcia da Silva ia dizendo assim, bom, quem aqui tem filho? Vai para o lado de lá, vem para o lado de cá, ia dividindo em grupos, né? E ia fazendo as pessoas se movimentarem, se olharem a partir dessas diferenças que estavam colocadas, assim, para aquelas pessoas, né, não só em relação à raça, mas podendo pensar um pouco a sua trajetória e, às vezes, o quanto a gente não consegue olhar para o outro por não ter passado, enfim, por algo que diga respeito àquela experiência, né? Então, enfim, eu acho que queria agradecer pela fala de vocês, né? Acho que a Gláucia trazendo essa citação, né, do livro, além de discutir as relações raciais, fala em primeira voz, né, quando possibilita que uma obra
organizada em parceria com vários profissionais, mas também por pessoas negras, esteja referenciada. E é isso, acho que é da gente poder continuar discutindo isso e poder aproveitar os espaços que estão sendo pensados nessa semana e na próxima, né? Fazendo jus, enfim, ao Novembro Negro, dizer que eu acho que a psicologia está fazendo seu papel, assim, né? Está fazendo a diferença, talvez, né? Um pouco no slogan do que vocês lançaram esse ano. E é importante poder fazer parte disso, assim, né? Junto com vocês, nesse processo, acho que é bacana. É isso. Boa noite a todos e todas. Meu nome é Maíne, sou psicóloga, formada em 2007. E, na verdade, foi bem difícil escutar as falas de vocês, porque o ar-condicionado ali ele bomba bastante, assim. Mas eu queria agradecer e expressar minha satisfação de estar presenciando o quanto a psicologia tem evoluído significativamente em termos de relações raciais, porque o pouco que eu ouvi foi o suficiente para poder me reportar a quando eu fiz a minha formação enquanto a única mulher negra na PUC, e quando eu fiz o meu TCC sobre o hip-hop como alternativa de elaborar experiências da juventude periférica. Inclusive, lá está a minha orientadora, Anesa Guareschi. E eu me lembro que, quando eu fiz o trabalho, partindo do princípio em que as relações comunitárias elas se dão única e exclusivamente entre as pessoas da comunidade, não necessitando necessariamente de um profissional da área de psicologia para poder elaborar essas experiências, foi um choque, assim, né? Mas quem entende como o nosso povo se relaciona não causa estranheza que a gente se junte em grupos para falar sobre as nossas dores e as nossas questões, né? Eu me lembro que eu fui convidada para apresentar o meu trabalho semestres depois de ter me formado, inclusive, e depois a professora, muito constrangida, disse que não poderia mais me convidar, porque foi um grupo de alunos reclamar no departamento, dizendo que eu não estava falando sobre psicologia. Então, a gente entende como urgentemente a gente precisa falar sobre esse assunto, e que bom que esse assunto está sendo abordado para a gente, talvez tardiamente, mas incessantemente e incansavelmente, sempre a gente está buscando falar de nós para nós. E que bom que agora a gente consegue falar de nós para o mundo, né? Para a sociedade, enfim, para as pessoas. Então, é mais poder expressar essa satisfação de estar presente em ver esse momento. Obrigada. Boa noite, eu sou Grace, sou psicóloga aqui da universidade. Fiquei com uma sensação, assim, acho que uma fala da Glaucia ali foi boa de dizer, assim, acho que foi muito polida em dizer que a nota é muito didática, que eu entendi mais ou menos assim, que bom, ela começa de um começo muito anterior à atuação da psicologia propriamente dita, né? Que é que tu diz assim, bom, tem que falar do movimento negro, tem que falar de por que o racismo é racismo, né? E aí, um pouco, eu fiquei refletindo sobre isso e pensando que, bom, várias pessoas aqui já vieram dizer que tem formações, eu ia dizer mais antigas, mas não tão recentes, mas, sei lá, eu sou formada há 10 anos e eu acho que eu não tive uma aula sobre isso, né? E de que talvez uma nota técnica na psicologia ela tem que começar falando que racismo é racismo, né? Que, infelizmente, o que talvez agora seja uma informação que circule, que a gente já esteja pensando sobre isso, não está tão claro para a nossa classe profissional, né? Não está tão claro para as pessoas, que dirá para a nossa classe profissional, que não é formada só por essas pessoas que estão aqui na sala hoje e entendem isso, né? Mas entendendo que a gente tem ainda psicólogos que defendem a reversão, né, defendem cura gay, né? Então, assim, a gente imagina que a nossa profissão é uma profissão que precisa que as coisas sejam explicadas de uma forma
bem didática mesmo, né? Dizendo que racismo é racismo mesmo, né? E que não é uma coisa de que assim, é uma opinião, ou é só um jeito, ou é só uma, né? Não, racismo é racismo, ele produz realmente marcas subjetivas nas pessoas, em ambas pessoas, né, brancos e negros. Eu acho que isso é uma coisa que eu sempre gosto de pensar e refletir, porque se a gente branco está aqui, esteve sempre nessa universidade, esteve ocupando sempre essa posição profissional, é porque muitas pessoas não estavam podendo acessar, né? Então, assim, se os brancos foram sempre a maioria, porque muitos negros estiveram excluídos. E que a gente teve que esperar, e isso é um, assim, eu acho que é um pensamento que nós, como brancos, temos que fazer, tivemos que esperar os negros conseguirem ter acesso à universidade, conseguirem ter acesso à profissão, para isso entrar como pauta da discussão. Porque é isso que a Gláucia contou, né? Isso cresceu nos encontros de psicólogos negros, isso aconteceu a partir da grande parte da pressão que o movimento social negro sempre faz para conseguir tudo, né? E é sempre um movimento de negros, porque a gente não consegue ainda fazer uma torção e pensar que a gente... Enfim, acho que tem que ampliar o debate sobre as coisas que acontecem, sobre as relações que a gente tem. Até eu acho que é uma coisa interessante que tu falou ali, né, que teve aquele, um dos debates, teve alguém falando sobre branqueamento e branquitude, né? Esse é um tema muito importante que a gente também tem que pensar, porque não adianta a gente falar só da relação, do efeito do racismo no negro, mas a gente tem que falar do efeito também dessa relação em nós, brancos, né? Então, acho que isso é fundamental, assim. E eu não tenho como não falar disso, assim, desculpa, não estou sendo desrespeitosa com as colegas que estão aqui, mas é difícil, porque a gente vem falar disso e ainda a gente só tem uma psicóloga negra aqui na mesa, né? Por quê? Porque ainda é uma questão de acesso, né? A gente não, né, os negros e negras estão chegando ainda, né? E eu imagino o quanto deve ter sido difícil. A Gláucia foi minha colega, a gente estava se reconhecendo ali, e de que a gente não via, há 10 anos atrás, a gente não via quase negros realmente estudando psicologia, né? E que agora, sim, com as cotas, estão aqui, tem que retomar, tem que reafirmar a sua posição e tem que, como falou a colega antes, botar o pé na porta mesmo. Porque, infelizmente, são assim que as coisas acontecem, né? Mas, enfim, é mais ou menos isso que eu queria dizer. Mas eu fiquei pensando um pouco na fala da Lisiane e da Maíne e da Grace, e fiquei lembrando, e ela fez referência ao lema, né, desse ano do conselho, né, da diferença. Não é estranho para mim, né, tá solitária aqui nesse lugar, porque ele lembra muito do meu percurso dentro da universidade. Né, como tu bem lembrou, 10 anos atrás, né, eu também tenho 10 anos de formada, o percurso lá naquela época era solitário, né? E não era porque eu estudava numa universidade privada, numa cidade de colonização alemã, né? Que é São Leopoldo, né? Outros lugares também eram assim, né? Então eu fiquei me lembrando, né? Eu conto essa história assim exaustivamente, né? Que eu me formei sozinha na minha turma e eu só tinha uma colega negra, porque eu não me formei no semestre que eu deveria ter me formado, né? Por isso nós éramos 12. Senão a gente seria homem. E quando hoje a Priscila trouxe que são 200, né, psicólogos autodeclarados negros, eu falei, tá certo essa conta, né? Não questionei esse número, porque realmente éramos pouquíssimos, né? Então eu fiquei fazendo a conta, né? Aí uma por semestre, dá duas por ano, quantas universidades, ah, deve estar certa essa conta. Fiquei também pensando, até anotei aqui, né, como se colocar no lugar do outro. Eu acho que para estudar sobre as relações raciais, né? Infelizmente, quando para pensar relações raciais na área da saúde ainda está muito sobre a responsabilidade de quem é negro, né? Então, eu trabalho no Serviço de Saúde de Porto Alegre, né? Então a gente tem os promotores em saúde da população negra, que é um programa lá da Secretaria Municipal de Saúde, e ainda pensar sobre isso fica muito sobre aquele colega negro da equipe. Ah, mas aí tu pensa, não, mas ninguém pensou nada para o novembro, ou com recorte racial, não, mas eu não tenho nenhum funcionário. Então, não pensa. Isso que eu trabalho, não só na saúde, mas numa das regiões com a maior população negra de Porto Alegre, e com o menor número de promotores em saúde da população negra.
Né? Aí eu fico pensando, né, de que cuidado é esse, que olhar é esse para uma população que é, né, maioria negra dentro da cidade de Porto Alegre, mas que os profissionais de saúde não têm o menor olhar e nem pensam sobre isso. Porque ainda fica muito sobre essa resposta. Não, tem um colega, ele é o responsável. É que nem o prof. negro das escolas, que é responsável por trabalhar a Lei 10.639. E, enfim, né, e como as meninas disseram aqui, né, muito dessas, né, das conquistas que hoje a gente tem, seja a Resolução 018, seja essas referências técnicas, foi por muita força dos movimentos sociais. Né, porque ainda se reflete muito, né, o mito da democracia racial, onde a gente pensa, né, que somos todos iguais, né, somos todos da raça humana, e poder estar pensando e refletindo sobre o sofrimento a partir do racismo é muito só para quem é negro e para quem sofreu, ou e não daquele ou outro que cometeu, né, que é o que a Lia vem falar lá. Né, que não, eu não faço isso. Né? É sempre do outro. O racismo, ele faz isso, né? Ele tem esse discurso de estar sempre colocando no outro a responsabilidade daquilo que tu tá acusando. Não, mas não sou eu. Não é o outro, né? O racismo é sempre o outro, né? A gente sempre tem uma pesquisa de muitos anos atrás que pergunta, né, se alguém já viu algum episódio de racismo. Ah, todo monte levanta a mão. Ah, mas e tu racismo? Não. Ainda é muito feio as pessoas se identificarem ou, né, pararem para pensar da sua conduta e da sua responsabilidade a partir do racismo. Como se a gente não vivesse nessa sociedade. Né? E se é negro, então, como é? Ah, olha ali, ó, sempre é o outro. Ah, não, mas é racismo às avessas. É, enfim, é uma série de questões que ainda fica muita responsabilidade para cima do outro e não para aquilo que a gente também tem uma responsabilidade. Bom, eu achei todas as falas interessantes, né? Eu, quando trabalhei no CRAS, eu sempre lembro disso, que eu atendi muita população negra, muitas mulheres negras que eram usuárias do Bolsa Família. Se vocês forem buscar no IPEA, enfim, a maior parte dos, né, das usuárias do Bolsa Família são mulheres negras, chefes de família. E uma das mulheres negras que eu atendia, acompanhava a família, olhou para mim e disse assim: tu nunca vai entender o que eu já sofri na minha vida, o que eu sofri pela minha cor, né, pelas minhas marcas, o quanto já apanhei, o quanto já não fui aceita no trabalho. E eu disse para ela: eu acho que realmente eu não vou entender, mas eu posso tentar te ajudar. E quando ela disse assim, eu gostei que tu falou isso, porque todas as outras psicólogas, enfim, ou técnicas sociais que ela tinha falado antes, diriam que iam conseguir entender ela. E eu disse: bom, talvez eu não vou conseguir entender, porque existem coisas que eu não passei, né? E eu acho que, quando eu penso em relações raciais e psicologia, eu também me coloco nesse lugar, quanto me foi produzido dentro de uma lógica de branquitude, dentro de uma falsa democracia racial, né? E colocar, muitas vezes, a não importância desse debate, dessa discussão. Então, acho que a gente consegue, em alguns momentos, transpor isso, em outros não. Por isso que eu acredito que esse debate, ele não deve ser localizado. Né? Eu falei que na UFPEL eles vão criar uma disciplina, mas ele também não tem que ser localizado só numa disciplina. Né? Porque, se eu vou estar atuando numa área social, numa escola, eu preciso entender esse debate. Né? E eu tenho feito alguns projetos de extensão hoje que a gente trabalha com bullying, né? Porque tem a demanda judicial dos ciclos de paz, que se trabalha com bullying. Mas eu acho que eu sempre falo: vamos nomear esse bullying, né? Vamos nomear esse bullying como racismo, como machismo, sexismo, homofobia, né? Poder dizer o que é esse bullying, não dizer: bom, somos todos iguais, temos uma democracia racial. Ou a pior coisa, assim, que as pessoas dizem, né, nesses contextos, inclusive as crianças, por incrível que pareça, ai, mas ele é negro, mas nem parece negro assim, porque daí vão associando os traços brancos, né? Então, uma falsa branquitude também. Por que a pessoa não pode se autoafirmar negro e, na nossa sociedade? Porque ela é extremamente racista, porque isso dói. Então, a criança, ela vai querendo se associar, muitas vezes, às questões, né, brancas. Isso a gente tem que desconstruir o tempo inteiro, tem que fazer esse movimento.
E essas questões óbvias, né, que nem a Grace disse, eu acho que elas precisam ser ditas, né? Eu acho que um ponto alto das normas técnicas é quando ela classifica o que é o racismo institucional. Né? É, às vezes, a pessoa não ser atendida num determinado serviço por ela ser negra, ou ela ser atendida de uma forma diferente, ou ela não ser priorizada. A gente sabe que vários serviços de saúde, em pesquisas, têm apontado que, às vezes, a população negra não recebe a mesma quantidade de analgésico que a população branca, e isso é gravíssimo. Outras questões, por exemplo, que é apontado a questão do racismo interpessoal, intersubjetivo, né, quando ele é direcionado para outro, né, ou racismo pessoal, que muitas vezes a pessoa já sofreu tanto racismo que ela mesma se coloca. Eu não vou a determinado lugar porque eu vou repetir esse sofrimento. Né? Ela começa a criar barreiras de proteção. Então, eu posso falar na medida que eu estudo, na medida que eu aprendo com a experiência, né, de outras mulheres negras e outros homens negros. Né? Acho que tem uma marca que as mulheres... Né, tem essas duas marcas colocadas, né, e isso é importante pensar. E acho que essas questões óbvias elas têm que ser ditas, elas têm que ser estudadas, elas têm que ser reverberadas em outros espaços. Né. Hoje a Gláucia está sozinha aqui também, porque a companheira dela, a Eliana, está em Santa Maria, falando sobre isso lá na subsede. Né. Então, assim, acho que isso também precisa ser falado por outras, né, pessoas. Assim, e acho que é interessante falar assim, que todo esse processo de tu construir uma norma técnica, enfim, não é fácil, mas essa levou 10 anos para ser construída. Né? O Walter da Mata, que é o presidente do Conselho Federal da Bahia, contou para a gente lá no evento em Pelotas. E 10 anos é muito tempo de muita subjetividade sendo construídas em cima do racismo, enquanto já se vinha produzindo documentos e que poderia ter... talvez lançado isso antes, né? A mesma questão eu penso quanto às questões da nota da despatologização, né? Que nacionalmente ela não é feita, e ela, né, despatologização trans, e ela precisa ser feita como um documento do conselho para apoiar que não se faça atrocidades, como se tem feito, enfim, né? E que se possa muitas vezes denunciar profissionais que fazem atrocidades para que eles possam passar por uma regulamentação, uma fiscalização. E uma reorientação. Dizer que o núcleo é duas pessoas é maldade minha, gente. Vou ter que confessar, porque agora fiquei com um pouco de remorso, porque nós somos quatro. É, tem mais outras duas colaboradoras do núcleo de relações sociais. Ah, não, fora os conselheiros. Tá, gente? Que é... A Cris é agregada, que ela é das políticas públicas. Ela só é uma visitante. Mas a gente tem as outras duas colaboradoras, que é a Fernanda Francisca, que é uma outra psicóloga, também daqui de Porto Alegre, e a Maria Luísa Pereira, que também é uma colaboradora lá do Núcleo de Relações Sociais. A gente convida a Maíne, mas a Maíne foge da gente. Ela só promete. A Doris é outra que a gente já convidou. E estendo o convite, é claro, todos vocês que quiserem participar do Núcleo de Relações Sociais, ele se encontra... Esse ano só temos, agora a última reunião vai ser dia 4 de dezembro, e depois vocês podem estar acompanhando na página do Conselho o nosso calendário de reuniões, que é, por enquanto é mensal, né? Mas se a gente tiver mais gente, né, a gente pode fazer mais coisas. Queria também registrar que essa semana eu e a Annalise estivemos no Congresso Internacional, 11º Congresso Internacional de AT em São Paulo, e eu participei de uma mesa... lá, que discutiu as questões étnico-raciais do trabalho com acompanhamento terapêutico. E a mesa tinha um título que eu não vou me lembrar agora, mas ele falava, né, uma discussão sobre a questão das discussões, sobre a questão étnico-racial no acompanhamento terapêutico. Dois pontos. Uma questão inovadora, um tema inédito. Né? Esse era o chamado, era um tema inédito. E na sala, a mesa, os participantes, tinha um homem negro, duas mulheres negras e um homem branco. E o resto da sala, os ouvintes, assim, eram, nessa grande maioria, brancos. Tinha duas pessoas negras na plateia.
E aí a mesa perguntou, né, depois de fazer essa fala, enfim, foi o Emiliano que estava lá. O Emiliano perguntou o que a gente estava fazendo ali, né, por que a gente tinha vindo naquela mesa. E aí a gente discutiu um pouco isso, assim, né, de que esse subtítulo, né, um tema inédito, na verdade, não é o tema que é inédito, né, o tema sempre esteve presente na relação do trabalho com o AT, e isso a gente vive essa experiência, né, aqui no projeto AT na Rede. Mas, de fato, eu coloquei isso lá desse jeito e o Emiliano reforçou isso, né? A gente tem sido mesmo, nesse momento, mais forçado a pensar sobre isso, né? É uma coisa mesmo da gente forçar o pensamento sobre isso, né? Mas talvez isso mesmo, a gente, né, diz o Deleuze que a gente só pensa quando é forçado, né? Então, que vocês continuem nos forçando a pensar, né? E, assim, que bom que a gente está conseguindo aqui fazer essa forçação, né, sobre todos nós, para poder pensar sobre isso, para que isso deixe de ser um tema inédito, né, e para que cada vez mais a gente dê visibilidade para essa discussão dentro dos nossos espaços de trabalho, dentro das nossas salas de aula, enfim. Né. Bom, quero agradecer que vocês estarem aqui. Né, foi uma fala com a Lisiane, que mandou as normas, eu disse, tinha que ser nessa semana, né? E aí a gente foi se falando e construindo. Então, agradecer muito. Eu acho que também nos colocar, que vocês estejam aqui, que nós estejamos lá com vocês, né? Acho que o lugar, me parece assim, que está colocado também para a universidade, e uma universidade pública, é de uma responsabilidade, né, em relação a essa questão, que hoje nós estamos sendo forçados também, né, dentro do que já foi falado, a partir das cotas e dos movimentos, e que talvez a gente pudesse dar mais um passo, né? Fico pensando assim, né, quando a Lisiane diz a Priscila comenta lá de Pelotas, que a Miriam falou das disciplinas, a gente está discutindo aqui, e se a gente não deveria fazer também, se essa não seria uma linha de atuação para 2018, né, do ponto de vista de dar visibilidade para os cursos que estão trabalhando, né, com disciplinas ERES, com os conteúdos e tal. Porque eu acho que é um pouco assim da gente dar forma para isso, né, e dar lugar específico e dar, né, condições, que é um certo território necessário. Esse é um debate que a gente está fazendo sobre a questão da transversalidade, que é óbvio que isso tem que estar em toda a psicologia, não tem como botar... Né, mas, ao mesmo tempo, me parece que esse é o território, do ponto de vista de que ele marque, né, um lugar, e que isso, assim como as normas, né, assim como o teu núcleo de referência, assim, né, eu acho que isso é fundamental. Então, eu fico pensando assim, um pouco desse nosso caminho, né, do ponto de vista nós aqui na formação, né, na formação, na pesquisa e na extensão. Então, acho que isso é bem importante da gente, talvez, se colocar como né, também uma linha de atuação. E aí eu acho que esse conteúdo da questão da branquitude, né, e do branqueamento, ele é fundamental, exatamente porque são 200 psicólogos ou psicólogas negros. Né? Então, como é que esses psicólogos, né, e eu acho que esse movimento que você tem, né, que tu colocas também em relação ao exercício na área da saúde, né, tem a psicóloga negra e tal, é um exercício que tem acontecido aqui dentro também, né, e que, num certo movimento de que, assim, de remeter sempre aos estudantes, né, porque nós não temos professores negros, professoras negras, então, né, isso também é uma conquista, mas, assim, sempre se remete aos estudantes, que eles que têm que dizer, eles que têm que dizer, né, e eles, nesse movimento, num todo, tudo isso que é essa batalha de ter chegado até aqui. Né? E esse funcionamento nosso, que ele ainda é bastante adverso ao que... Né? Porque o curso de psicologia, a universidade, ainda tem um modelo que é esse. Né? Se a gente for pensar, agora olhando, foi ótima essa linha do tempo, acho que essa é uma coisa que sempre tem que... Assim, porque daí a gente vê assim, a barbaridade que é isso. Né? A gente está, nesse século, assumindo isso. Né? Agora. Então, assim... E assim, eu não vejo outro modo, e isso assim vai com um pouco assim do meu processo na relação com os estudantes, as estudantes, que é esse reconhecimento do branqueamento e da branquitude para a gente, enquanto pessoa branca,
construir esse processo junto do lugar que é o nosso, não é do negro, mas, né, desse lugar, de como que a gente está pensando essa psicologia, de como que a gente está intervindo, de como que a gente está constituindo essas práticas. Né? E, então, me parece que essa também é uma função que nós temos que assumir na formação, né, nos debates, né, em outros estudos também falando disso, né, de que lugar é esse. E esse é... Então, assim, parabenizo muito que tenha esse dado, às vezes, assim, se tem as críticas, né, às instituições, aos estabelecimentos, que tem as coisas assim, porque, mas a gente sabe o quanto é difícil, né, construir esses documentos, construir esses processos e ter respeitado um processo de, né, de quem também está construindo. E acho muito bom também que esteja aqui na sexta-feira, né, Liana? Então, a gente vai compondo, dando força, né, para esse processo. Então, acho que colocando também a nossa responsabilidade nesse processo de formação, aqui a maioria são professores também, né, também, e que a gente possa continuar articulando, talvez já pensando, né, nesse plano de 2018 em relação à formação. Né, como é que isso está entrando na formação em psicologia na UFRGS e em outras universidades, né, que acho que esse seria um tensionamento bem importante.